gostoso! Olha! Olha ali, papando bananinha! Papando bananinha! Que mais? Que mais, avó? Que mais? Dá um paninho pra mim. Ai, que gostoso! Ô, rapaz! Ô, Sombrais! Desafoga esse rapaz! É gostoso! Olha lá! Ui, que delícia! Por que ele ficou assim? Foi depois de sexta-feira. Ui, que delícia! Ele comia tudo, guria. Um pratão de papinha. Nossa, agora ele enfia a mão na cara, a banana vai por tudo. Não, vai não, mamãe. Vai não. Pô, ah, vamos sair não. Andando então. Vamos sair andando. Não gostei. Ai. Mas... Não, é ai. Tchutchu. Pega o tchutchu. Que pecado. Tadinho. Carolina, era bem assim. Não faz ânsia de vômito, que coisa feia. Tchutchu. Quer mais? Hoje também ele comeu bem pouquinho. Gordoso! Ele pedia até mais, guria, já. Pronto. Deu. Ele quer sair do teu colo, Marco. Olha, que lindo. Que gato, nós dois. Achou. Não quer. Que ruim. Ô, tia Andréia, que ruim. Deu.